Boa tarde, vizinhos. Essa vai ser só uma live de farm. Entre aspas. Eu estou fazendo a quest da... da arena. Capturando bichos das áreas. Então, por enquanto, é só isso aqui mesmo. É só tudo acelerado, pegar bicho. Até eu perceber que peguei todos. Essas ferramentas são muito úteis. Auto Battle, velocidade vezes... Fat, foda-se! E High Counter Rate, que você pede mexer, que também é muito legal. Pode também botar nome. Não é que anula o propósito do item que faz isso, mas só que. Acho que dessa área só falta o bomba e esse cara. Chegar. Olha, tem mais uma. Okay.
Vamos acabar. Só falta o cara grande. Errou o level up, eu não acredito. Eu tô até onde? Eu posso quebrar esse aqui e eu vou pra Waka, né? Não, ela é Tidus. Você também. Uma Fast Oil, ele é um Fast Oil, né? Por favor. Leva um pouquinho de dano. E manter o agir. Cadê o cara grande? Aí, eu quero esse. Roubei o grupo com os dois, agora que acabou os bombos. Eu só quero esse cara grande agora. Chocographs de novo. Eu também não lembro exatamente onde é que pega todos. A floresta e o lagoon. E tem também no topo, né? No continente flutuante. Agora eu não lembro a quantidade. Ah, pegou todos. Pegou todos, estão pera aí, vamos desligar as coisas. Não. Agora a gente vai passear! Tirar, onde é que fica o Primer do caminho de Dijouze? Esse eu não peguei. Deixa eu olhar qual o número. Aproveitar que você está aí no FAQ Mode. Deixa eu ver. Falta. Vai faltar alguns, na verdade. Faltam 9, 10 e 11. Vamos olhar, ver se eu acho o FAQ aqui no celular. Deixa eu ver mais uma habilidade. Ele tá sem. Oxi. Ah, tá, me assuste não. New Road North. Então eu pulei aqui também, eu nem sabia. Aqui tá Mihen. Vou procurar. New Road, aqui é o South. Aqui é o North. Esse negócio de no encounter é muito legal. Sabe o Tiroca onde fica o livro nessa parte? Vou ter que... achei! Botar no meio do caminho. Realmente não ia ver, eu vi que ficou como virado nesse topo aqui.
temos agora aqui na Mushroom Island. Precipício. Ó, pra cima. Sai! Qual foi? Eu não salvei! Pera aí, jovem! Ah, é se eu falar com ele, se pega! Deu ruim! Deu muito ruim! Eu sei que eu vou morrer! Esqueci que essa... Quer dizer, eu não sabia, na verdade, que essa versão tinha os Dark Eons. Eu não ia lembrar nunca disso. Eu esqueci completamente que esses bostas existiam. Caralho, velho. Que legal. Eu quero morrer pra isso, não. Você tem noção? Eu nem tenho esse Eon. Esses Eons, né? Não foi uma vez só, foram 500 mil hits. Pior forma de morrer nessa luta, com certeza. Afinal de contas, eu não posso esquipar a animação. Ok, eu acho que tem um autosave. Espero que tenha tido autosave. Teve autosave. Explodido, explodido foi pouco. Eu fui obliterado. Sai daqui. Véi, pra que isso já? Os caras me largaram no overdrive na cara dura. Nem tem o 9999 de dano. Quem dirá 5 noves? Diz que é no precipício. Eu acho que é que se eu não falar com eles, eu não morro, né? Eu acho. Pera aí, vamos fazer o seguinte. Vamos jogar safe. Tira qualquer que você me faça um favor. Não, dá pra enfrentar eles? Dá. Mas agora definitivamente não dá. Eu quero que você me faça um favor, Tiroco. Eu quero que você procure pra mim as coordenadas pra eu botar no airship. Pra não ficar passeando com o mouse, porque é difícil passear com o mouse nesse jogo com um teclado. Ô, droga. Ah, já começa a pegar esses caras, né? PS2 eu até procuro de boa, porque tem um analógico, aí eu fico passeando, mais fácil de direcionar. Pelo teclado é muito ruim eu conseguir varrer o mapa todo pra poder achar os pontos escondidos. Aí eu prefiro olhar as coordenadas. Se você quiser me passar as passwords também, eu já olho pra não ficar com o saco de ficar pesquisando opção não. Pegar a Nago Sisters que acabaram de obliterar meu ânus com uma vara de prego.
Valeu. Ah, tá. É porque Alone... Ah, Alone tá no mudo. Fala pro Alone que eu tô capturando bicho. Já que ele tá no mudo, né? Bom, já que eu peguei isso aqui, já peguei isso aqui. Muramasa e Godhand Victorious. Tá, beleza. Meu Deus do céu, se é assim não. Tudo bem. Tá diferente o cenário do que eu me recordo. Ah, tá, ok. Esse negócio tá passando. Aqui é o High Road. Ah, tá. Obrigado. Pegar mosquitinhos e os caras se petrificam. Ah, velho, mas eu não lembrava desses caras, velho. Foi injusto, caralho. Eu tô me errando em causa de Mago Sisters, velho. Isso é muito escroto. Deixa eu copiar esse bloco de notas. Porque daqui a pouco o shot vai subir, eu vou pegar tudo. Eu esqueci completa e restritamente que esses caras existiam. Eu só joguei o Final Fantasy International uma vez. Eu lembro bastante da versão normal, mas a versão internacional eu não lembrava. Eu não sabia que a porra vinha com esses caras, apesar de que era óbvio. Mas eu realmente me passei. Eu, porra, tomei um daquilo na cabeça, velho. Só viu os cutscene? O caso não aparecendo quando eu vi as bichas, ela fudeu. Final Fantasy Monster Hunter. Aí, eu quero esse cara grande. Acho que o mosquito acabou também. É, o mosquito acabou também. Acho que você sumiu um cara grande. Oba, bom que às vezes ele vem de dois em dois. Acho que não acabou também. Eu acho que... Eu já falei sobre isso em outro jogo e eu tenho que reafirmar. Todo jogo, sem exceção, tinha que ter isso. Fecha e foda-se e cancela combate. Todo, sem exceção, RPG tinha que ter isso. É, já capturei. Acabou, né? Acho que tem um cara, aqueles dinossauros armadurados que faltam, mas eu acho que... Não sei se eu já peguei todos. Só vou ver se aparece mais um pra poder ver se tá certo. Ixi, eu nem sabia que tinha esse cara madurado aqui. E ainda tem essa águia. Ixi, tem um bocado de gente que eu não tenho. Puta merda, então vou ter que dar pra falar aqui um pouquinho. Eu vi uma coisa aqui. Ainda tem fã? Uma esfera. Cadê? Não.
viu, Esfera? Eu vi uma esfera. Não, é o Primer. Vixe, era o Primer. Velho, não ia ver esse Primer nunca. Quer dizer, acabei de ver, eu que vi, né? Então, sou foda pra caralho. Vou continuar caçando o bicho. O jogo vai ser banido do Twitch. Eu queria um dia fazer uma live mais de 18 de... O nome dele? Custom Prince. Mas infelizmente eu vou ser banido assim que ligar o joguinho. A cada 3 segundos um fanservice na cara. Mas é um jogo de putaria mesmo ou é um jogo normal, só que com pino de fanservice? Crechou, foi? Ah, fala sério que crechou? Oxente. Pior que a placa de vídeo nem anunciou, o jogo fechou sozinho. Qual foi? Oxente, nada agora. Porra, vou capturar esses caras tudo de novo. Que bujo. Agora só faltava o save state pra completar a necessidade de coisa. Porra, velho, que saco isso. Fechou, na verdade, o jogo que parou. Que onda. Viajei agora. Acho que... Pô, que saco, fiquei triste. Esse jogo é de quê? De luta? É de... É um simulador de alguma coisa? Qual é o gênero desse jogo? A única coisa que você me diz. É de graça ou é pago esse Cero Tagura? Saquei. Caralho, 50 conto pra comprar fanservice. 50 conto eu quero comprar esse remaster pra ter o jogo. Agora completou esse cara. Agora tem que achar os pedrosos e os periquitos que vêm poucos. Esse aqui eu consigo de boa. Esses aqui são frequentes. Ah, sim. Ah, é verdade. Você falou um jogo de vida. Eu tava pensando na Steam, não sei porquê.
abacaxi mesmo. Entendi. Vou pegar o macarrãozinho aqui, já volto. The Witch and the Hundred Knights, essa eu não conheço não. Eita, que rolou Petrify. Ainda tem esse bicho aqui, velho. Eu ia morrer sem saber que tinha esse cara aqui. Será que era no outro? Esse cara tem... Ah, ele já tem... Que viagem? Achei que não tinha desse não. Thank you.
outra coisa. Que eles aparecem mais aqui nessa área. Esse periquito também que demora de aparecer. Entendi, T-Rock. Esses inimigos. Perceba que esse grupo começou a aparecer bastante quando eu fiquei nesses frames aqui. Eu já tinha notado isso desde a primeira vez que eu jogava, que realmente os inimigos parecem que aparecem mais em certas áreas do mapa todo. Então eu fico meio que fuçando essas áreas pra ver se eles aparecem. O mais raro aqui é esse periquito. Ele aparece sozinho num grupo de duas abelhas. Aí, porra! Nem pra dizer que eu vou achar um grupo um pouquinho maior com dois dele pra tentar matar mais, mas não, é um saco mesmo. E tipo, eu já tô passando por aqui mesmo, eu queria fazer isso logo pra poder não precisar vir aqui de novo, né? Opa, completou. Ah, pronto, esse grupo aqui já completou. Só falta o pedido. Eu vou... Ah, depois eu venho, né? Na moral. Um counter só pra vai caso ele apareça, tá ligado? É porque eu quero chegar no 6 point, que agora que o jogo ligou sozinho no instante, eu fiquei um pouco preocupado.
Sei bem. Você já platinou 10? Eu não lembro se você mencionou. Quer dizer, se você mencionou, pra mim, se você platinou, você deve ter mencionado, mas eu não me recordo. Platinarei depois também. Ah, é o periquito. Ah, vejo de novo. Será que aqui é a área dele? Platinar, então você tem que platinar os dois. Caralho, que barril. Velho, que barril. Que saco isso. Mas eu até entendo. É porque a instalação é junta. Isso é uma merda. Tinha que ser dois instaladores. Você comprava tipo um pack e você instalava separado. Não, tô ligado, eu já entendi. Eu imagino que seja por causa disso, porque eles botaram os instaladores do jogo tudo junto, então eles compram tudo de uma forma só. Periquito, periquito. Ou seja, isso provavelmente talvez seja só uma cagada da Square ou uma restrição da Steam, ou os dois. Talvez seja só uma restrição da Steam. Aí também não vai ser. Não, a gente não exime a Square, porque a Square poderia, vendo isso, ter feito um lançamento separado. Você podia inclusive botar os dois jogos pra vender e preços diferentes e fazer o pack, qualquer coisa assim. Não tinha jeito, tinha, mas enfim, né? Como eles já faziam dessa forma no, nos, nas outras plataformas, eles deixaram assim. Aí, enfim, aí voltamos àquela coisa da Square de desaproveitar de. Enfim, você sabe como é Square, né? Preguiçosa pra cacete. Já que eu estou em live, eu vou fazer a quest da. Vou refazer a Cloth of Trials. Me assuste não! Esses caras vindo assim, daqui a pouco vem um Dark Eon, filho da puta, em cima de mim. Me assuste não! Eu já tomei um pipoco ali atrás. Esse cara vem pra cima de mim. Ih, você! Pera aí, pô! Pera aí, dois altos! Então já vamos fazer salto já. Deixa eu botar logo os inputs, né? X e o Y
Slow 73 a 76. Acho que esse aqui foi. Será que esse aqui foi o que eu já achei? Deve ter pego. Vamos pro próximo. 33 a 36. E 65. 55 a 60. Ah, esse aqui também deve ter feito. São os grupos que eu tinha feito. Vamos ver os outros. 39. E 56 a 60. Achei um, ó. Próximo, 12 a 16 e 41 a 45. Era esse? Eu acho que não. 45 era. Enfim, eu achei outro, na verdade. É 11 a 16. E 57, 62, deve ser o que eu achei. Foi o que eu achei aqui. Foi esse, eu achei o barragem. Então 12 a 16 tá 14, 13 e 40 a 45. Isso, era isso aqui que eu não tinha achado. 69 a 75 e 33 a 38. Ah, esse aqui é um dos mais importantes. O nome do melhor jogo do mundo. Quero o BC de Falls e o Mihai Ruiz. Tá certo, fez todos. Então vamos começar, né? Vamos começar fazendo essas coisas, as pequenas mesmo, que é tranquilo pra morar. Vamos fechar já logo de letras. What is it? Isso aqui tem que ter aqui. Aqui é pra isso. Cadê a porra do item? Enxerga. Ah, acabei de ver. Já vi. Yeah. Esse é o Victorious. Tipo de baixa depois. Tem coisas pra fazer. Thank you.
tinha uma mansão no ar, não. Opa. Ah, não, botei frente. Que barril. Botei frequente sem querer. Ah, que massa. Aquela parte de baixo é um teleporte desses. Eu achei que tinha um lugar mesmo que dá pra vir se ser esse. Mas tudo bem. Isso aqui vai virar plot point no futuro, né? Num jogo futuro que eu não quero jogar, mas eu vou ter que jogar. Ah, eu não tenho ainda. Aqui é só com um negócio. Eu tentei ir lá, inclusive, mas não consegui. Tô uma NPC idiota na minha frente. Não entendi nada. Eu achei que era só ir lá e... Xabebe xabado. Ok, Mushroom Rock é um item... é uma arma celestial. Vou saber. Tentei ativar o Cloud Mirror, mas não consegui. Tem um NPC na frente, dizendo que tava cansada de andar, alguma coisa assim. Ah, é verdade, agora que eu tô lembrando. Eu acho que tem que pegar um NPC pra falar com ela, pra ela chamar, procurar um filho, um negócio desse, né? Não lembro direito agora. Agora que eu tô lembrando, acho que é um negócio desse também pra fazer. É isso, pronto, você confirmou. Tem que fazer a quarta da família. Que saco. Daqui a pouco eu vou lá. Mas, na verdade, é melhor ir logo, né? Já tô aqui mesmo, já tô andando já chego por aí. Eu já tô essa parte. Pelo menos eu já fico ali disponível pra fazer as coisas. São os que faltam 10 desta ordem. Mushroom Rock Road. É onde eu acho que foi onde eu apanhei a proposta. Vamos ver se já dá pra fazer o barge. Acho que já. Something here. I almost got eaten by a fiend here.
Ah, os últimos dois é nas últimas dungeons que eu fui. Bicho! Ela tinha até uma arma de Stone Proof. Mole meu. Maldito Liga Reste! Velho, que cara mentiroso! O cara rouba muito, velho. O cara roubou litros agora, velho. Roubou demais, só na ladragem. O cara roubou muito, velho. O cara mata um, também queimou punch, acertou, GG. Ah, se lascar.
ficar no modo safe. Ah, mas dessa vez eu vou me lembrar de dar o... os proofs, né? Ah, tem um negócio. Ah, o Victoria usou a arma de proofs de elementos. Ok. Só que agora eu só preciso do Stone Ward. Eu queria um Stone Proof, mas já que não tem, né? A gente se vira com o que tem. Pelo menos somente só. Pelo menos a gente pode dizer que funcionou, porque os ataques pararam da Stone. Vamos lá. Não precisa nem disso, na verdade. Pô, tanta arma ruim que ele tem. Ah, pronto, eu vou botar arma de elemento. Porque aí qualquer coisa ele já tá pesado. E ele eu vou botar, tirar do da boa. Da boa P. Não, eu quero com ele o Rafa MP Cost, que eu vou spamar o Quake Hit mesmo. Para o rei chegar e etc. Meu controle tá engasgando. Tá, mas... Tá, vai ficar bobagem, sabe isso?
cara vai ficar morto, que saco isso, velho. Como é que eu resolvo isso? Que absurdo, velho. Que absurdo, que absurdo, que absurdo. A última cusparada mata meu grupo. Legal, bacana, joinha. Velho, que absurdo. Resolve isso mesmo. Eu não tenho som pra aguentar esse tanque, né? Mas de alguma maneira. Thank you.
Eu não fiz os designers, caralho. Faltou um. Esse aqui, eu não fiz os designers. Caceba. Podia ter um safe point aqui dentro, né? Os designers não me deixaram fazer de imediato. Eu ia fazer naquela hora de ontem, mas não rolou. Então vou fazer agora. Que droga, achei que já podia pegar anima e ser me animar. Bom, ao 7, né? Thank you.
lá logo na arena pra tentar botar algumas coisas no lugar, né? Começamos bem. Morreu. Não, essa aí não morreu. Nossa. Morreu. Não deu nem chance de eu tentar roubar um item, velho. Que deu um escroto. Deve ser na estrada de cima, eu não olhei. Aqui. Na Mushroom, eu não olhei novamente. Na Jones. Tem um bicho que eu não vi ainda. Que legal. Saiu falando que pegar esse baú. 4 mil. Deixa eu falar. 9. Aí ficou sem música. Deve ter bugado. 4 fast foods. Eu vou deixar na velocidade. Eu não vou botar high counter rating não, porque eu vou fazer side quest, mas eu vou deixar bichos pra poder, enfim, né? Eu capturando já. Começou os cobertinhos. Que eu não quero fazer, na verdade. Se bem que eu posso pegar, fazer pra pegar os bichos. Não tô enxergando nada. Já vi que essa bolboleta não vou fazer nunca. Eu não tô nem enxergando no cenário, quem dirá. Eu tô jogando em off. Só achei borboleta vermelha.
espécie. Porque é legal jogar sem som. Vem a cutscene dele, Barulho agora é o líder dos guardas. Velho, Bevel, tá uma bagunça. Ah, fecha, foda-se. Da família. Já comecei a achar mãe, ela tem que achar o pai. Então é um pouco aqui, né? Eu gosto desse cenário, é bem legal. Porra do pai! Você sabe que eu tô com duas máquinas agora, né, Elon? Que eu tenho um PC e um Note, né? Vou tentar pegar, vou ver qual é que eu faço. Passaram a noite? Ah, tá. Deixa eu passar logo esses segundos. Foda-se! Já sei onde é que eles passaram a noite, então já vou pra lá. Velho, eu odeio essa quest das borboletas. Odeio, odeio. Com todo o meu ódio. Odeio com todo o meu ódio.
vi uma coisa que eu não tinha visto antes. Aí, jovem. Agora eu posso começar a pegar as armas celestiais. Isso aqui, só um minutinho. Continuando o assunto de como é que eu consigo postar no Facebook e no PC ao mesmo e fazer live ao mesmo tempo. É isso, eu tenho duas máquinas agora. Apesar de que, obviamente, que eu não uso duas máquinas só pra isso, né? No caso, eu tô usando o celular pra postar coisas. E eu tô jogando um RPG, então não demanda tanto assim a minha coordenação motora, jogar um RPG e fazer outras coisas. Poderia estar farmando os bichinhos aqui, mas eu tô com pressa. Faz foda-se! Pô, eu disse todo jogo sem acesso a que tem isso. Peraí, alguma coisa diferente ali. What is it? Pode? Dog Corridor, Luiz. Onde eu queria ir mesmo. Tirar isso aqui, né? Aqui não foi beijo. Deixa eu ver se aqui aparece. O que que tá apagado? Então eu tenho que sair caçando. Ah, esse tem que fazer na mão. Ponta meio e ponta de cima meio e ponta de baixo. Tá, esses aí já sei. Vou procurar aqui. A primeira. Não, eu quero fazer isso não. Thank you.
achando que você tá me indicando um final, um Dark Eon pra eu tomar pipo? Eu já tô indo lá, já. Deixa eu terminar logo. Ah, são 7, caralho, falta um. Falta o último. Isso. Onde está a chance, filho? É porque esse é o Clash of Trials que menos parece com o Clash of Trials. É tu mesmo, jovem? Vamos ver o que o Rock tá reservando pra mim. Sabia que você ia me indicar uma coisa legal dessas? Ah, começamos bem pra caralho! Caralho, esquiva de Tidus, fudeu! Ai. É. Ah, não foi tão legal quanto a outra. As Magus Sister foram mais escrotas comigo. Pra ver se assim, onde tá a Bahamut. É isso, é porque na verdade nem sei onde estão os Zeons, então é bom saber mesmo. Então pronto, já sei que o Bahamut tá aqui. Deixa eu ficar tão sacana que até ciscar no pau. Como é que esse jogo não é difícil nesse sentido de ficar forte? Eu só preciso dar dos itens certos. Fazer as armas de farm e GG.
que o pessoal chegou aí sem nada? A propósito. Ele odeia. Ela não. It is all right. He is the one who sowed the seeds of hatred. He is to blame. Culpa do filho da puta. Ops. But I am at fault for letting him become what he was. He was always alone. Half daughter, half man. I wanted to give him the strength to live by himself. And so I became a faith. But because I let him taste power, he began to thirst for more. He was not satisfied with my Aeon. He wanted more. More power. More power! Que nome eu boto pra essa porra? Ah, deixa assim mesmo. Por que eu não posso ir? Cadê minha arma, porra?
chocou. Master of Insetos mesmo, tá ligado? The Master Motherfucker of Insetos. The summoner I guarded on my first pilgrimage.
died here. Yuna, let's go. The faith awaits. What's a fake doing in a place like this? Don't ask me. They say it was stolen from a temple long ago. With no faith, summoners cannot train. Without training, they cannot call the final Aeon. Without the final Aeon, they cannot defeat Sin. That is why. Because then the summoner won't die. That must be what the thief was thinking. Outdated, esse cutscene. I kinda agree with him. Bem outdated, já era pra ter vindo aqui logo depois que eu passasse essa parte. Porque a discussão seria válida, mas... Magic Pot! Foda-se. Nossa, tá. Magic Pot é muito escroto. Thank you.
Ah, ele só destruct mesmo, se eu fizer isso. Eu gostaria de saber o que foi que aconteceu dessa vez, porque você quer o fim do mundo. Qual foi a da semana? A do dia, né? Porque aqui agora a gente não mede mais por semana. Da Previdência Social tinha sido extinto, mano. É, mas esse é um modo de direita de fazer política. Você tá, acha qualquer um que vai contra sua opinião de vagabundo, desocupado, não sei o que lá. Desde quando eu era, não vou dizer pequeno, mas desde quando eu era mais jovem eu já tinha entendido isso. Caralho, fala sério. Counter-Thunder Dead. There's no human left in you now, is there? Very well then. Allow me to perform my last duty to you. My last as your guardian. Deixando com essa leiteia aí doida para ser desmontada. Thank you.
Maybe I've gotten used to variants. You're stronger now. Waka, I hope you're right. You know, the faith is inside. Go do what you came to do. Essa impressão também. Não sei mais se o Facebook serve mais pro bem ou do que pro mal. Então isso até me estressado. Sim, claro, óbvio. As pessoas que a gente segue, etc. Enfim, né? Já paguei tanta gente. Mas não ajuda muito, não. Eu tenho 50 mil. Mas eu falei isso, essa questão do ódio, desde a eleição passada, velho, que já tava assim, que é a pior parte. Criou-se um discurso de ódio contra somente algumas coisas, e o povo nem mais tá pensando exatamente no que deve ser feito, sacou? Isso é muito bizarro. Como é que faz o negócio até que fica mais barato? Isso é muito bizarro, velho. Eu acho que não tem, mas não tem metade do que ele pede. 250, quanto é a metade de 250? É 175. Não, 250 é 125, mas não dá. Pronto, eu lembrava que tinha uma matemática dessa, mas não dá.
512, 51, 15, ah, então eu errei? Porque eu não tenho, na verdade, eu não tenho 202 e 500. Então eu não consigo, na verdade, pegar isso. Olha! Ele pediu menos. Será que eu consigo agora? Não. Eu não tenho esse dinheiro. Eu vou tentar metade disso de novo. Se ele me deu uma oferta, eu vou tentar. É uma oferta que eu tinha, mas não deu certo não. Deixa eu tentar mais. Última vez, se eu não conseguir, infelizmente vou ter que parar pra farmar. Caralho, farmar dinheiro. Nunca parei pra farmar dinheiro nesse jogo. Sem piadas de você não ofereceu tudo que você tem. Capa. Aceita. Ah, foda-se, eu vou embora. Às vezes me diz não quero e acabou. Ok. Fazer o quê? Minha temperamental. Mas eu não sei como você pegar a bagunça sem ele, eu não lembro agora. Merda.
isso não. Vou olhar até se já tem ou não. Não é pra ter vendido, não. Eu já tenho um deles que eu peguei com a minha própria menina. Ah, então eu tenho que pegar o outro fazendo o negócio da Gagazete, ok. Saquei. Aqui que eu tenho que fazer a corrida. Eu quero ganhar a corrida, o filho da puta começa aí na frente. Thank you.
Como assim? O que foi que aconteceu? Esse é o problema. Eu entendo o movimento feminista no geral, mas eu não sei o quão efetivo são essa pregação de ódio que uma parte delas faz e acaba movimentando o bolo. O negócio é mais embaixo. Infelizmente. Lembro que a gente vive numa sociedade extremamente religiosa, não é laica, infelizmente. E que... E uma sociedade machista. Então foda-se, mulheres, padres têm razão, sacou? Vai ser... De uma forma bem grosseira, a comparação seria essa. Da mesma forma, a Dilma que é histérica e não sei o que, e tudo mais da sua presidente e tal. E o cara tem um chilique de ataque psicológico e uma semana de governo, mas não, ele é de boa, tá ligado? Vixe, já? Ops, esqueci do Dartbot. Nem vi isso. Então já tá disponível. É, foi o Nightbot fazendo coisas que ele gosta de fazer. É, cara, não tem a Gazette. Ah, já tem um de cada. É um de cada ou pegar todos? Você falou que tem que fazer na Gazette. Um de cada e Gazette. Acho que até já não me deu o Blossom. Deixa eu ver. Ah, já tenho. Ótimo, então eu já passei embora. Ah, então já tenho. Bom, todo mundo pode perder a fé em alguma coisa, tá ligado? Não sei o quanto isso pode ser comum ou não. Você pode dizer que é uma fé fraca ou você tomar um baque muito grande em alguma coisa. Cadê a mulher de chocobo? Ah, mulher de chocobo! Mulher de chocobo! Ela foi embora. Por que ela fica? Eu preciso dela pra poder ir embora. Embora
não ir lá pro Remedy Temple. Suma, fique sempre num lugar só. Idiotinho. Discutindo isso com uma amiga minha hoje, né? Falando de coisas gerais. Na verdade, eu fiz uma piada de alguma coisa idiota que eu não me recordo. Aí ela falou que eu deveria sair mais. Eu, por que que eu vou sair mais? Ah, porque você tem que se divertir. Mas eu me divirto já. De boa. Se a grande questão é se eu estou me divertindo em casa, ou com outras pessoas, ou no bar, ou fazendo qualquer coisa, pra mim é exatamente a mesma coisa. Se não ficar aqui é melhor. Amanhã, por exemplo, eu vou sair. Os amigos meus me insistiram, tal, vai ter uma festa em tal lugar, bora, tá, eu vou. Mas ela tá aqui de boa. Eu não falei com ela, porque ela. Acho que é uma discussão meio. Não chegou a entrar nesse mérito, mas o que ela queria me dizer é que eu vou ser mais feliz se eu me divertir fazendo esse tipo de coisa. Aí eu falei. Aí ela. Aí tipo assim, conhecer outras pessoas, você quer ser, você quer ser lá. Aí eu falei que pra mim isso não é grande coisa. Tem um post enorme no meu Face hoje sobre esse assunto. Aí. É tipo, não. Felicidade pra mim de. Quer dizer, diversão e felicidade são coisas diferentes, eu diria. Eu não me vejo sendo uma pessoa feliz porque eu me divirto. Divertir faz parte da vida. Todo mundo se diverte em algum momento da vida fazendo alguma coisa. Independente do que seja, se eu tô na balada, se eu tô aqui jogando agora, se eu tô me estressando, até me estressando com o jogo também e tal. Então, aí é isso, foi justamente toda a minha reclamação. Ela tava meio que tentando impor o modo dela de ver as coisas ao que eu acho. Aí eu fiquei meio assim, pô, isso é um saco, sacou? Well, you know. Very well. Now.
ponto, você tomou outra facada. Entendi. É muito fudeu, eu adoro esse cara. Já era pra ter vindo aqui antes. Eu gosto dessas magos, vocês estão muito legais. Música.
spell tá bom. Posso dar o limite. Olha, Holmes! Porra, mas de guarda não. Aí é sacanagem. Tá regenerando, né? Caralho, que regen escroto! Eita, crítico dando 15. Sete, estou todos os sumos agora. Thank you.
9999. Muito bom. Tá ligado, o último tá ali. Fala mais um pouquinho desse. Eu lembro que você contou essa história. Feminista, tá, é que provavelmente eu li errado. É, isso aí faz sentido ela ser de direita. Thank you.
inexplicáveis. Olha, tá fazendo 9999, muito bom. Eu tô ligado, o último tá ali. Fala mais um pouquinho desse. Thank you.
Droga.